Fala pessoal, beleza? Sou Carlos Tunado, sejam muito bem-vindos! Trazendo o jogo With Guns Reload, gente, um jogo relançado, né, para PC esse mês. Gente, o que que tem de diferente esse jogo? Ele foi lançado, né? Na verdade, ele é datado de 1994 para versão para Super Nintendo. Em 2010 saiu uma versão para o Nintendo Wii U. E se lançar agora para o PC, gente, e não tá muito barato. Ele tá R$ 36 para um jogo que você possa baixar ruim e jogar até no celular. Então não tá compensador comprá-lo. Mas o intuito do meu canal é trazer o gameplay para vocês verem realmente como o jogo ficou. Eles falaram que tem alguns chefes novos, dois personagens novos, que vai estar no modo de escolher lá, né? E algumas armas novas, somente isso. O resto é idêntico ao jogo de 94, beleza? Então vamos lá ver realmente como ficou o With Guns para PC, né? PC e PlayStation 4, também parece que são para PlayStation 4. Só que essa versão aqui é do Windows, beleza? Roda em qualquer computador, sem dar nada, né? Porque, que nem eu falei, foi só um porte direto, né, do 16 bits para rodar agora nos PCs. Então só peço para compartilhar o vídeo nas redes sociais com os amigos. Um abraço e vamos lá. Gameplay para vocês com muito carinho. Os personagens novos são esses, gente. É o Bullet, cachorrinho aqui, e a Doris, né? Porque a Annie e o Clint são os personagens original do jogo, beleza? Então um abraço e vamos lá. Go!
Música.